Cavalo de Outra Cor. Distribuição Mega Filmes. Versão brasileira. Herbert Richards. Corpo daí! E rápido! Calma! Para trás! Calma! Para trás! E o que acha, Pablo? Passo por um oficial do rei, hein? Toma, veja quem você vai ser. Tenente Rafael Santos. Ordens de viagem para ir de São Francisco a Monterrey e voltar. Bom, está tudo saindo muito bem. Este cavalo. Vamos. O Tenente Santos é esperado em Monterrey. Eu não posso me atrasar. Veja esta lista, Diego. Eu peço que você considere o que está em jogo. Nosso povo não pode viver sem comida. E se não pudermos trazer da Espanha, pensarão que negociaram com o inimigo. Perderam a fé no rei e esta colônia estará perdida para a Espanha para sempre. Eu compreendo, senhor. Mas o que lhe garante que o senhor pode conseguir esse carregamento? Com o que há em jogo, acho que vale o risco. Se falharmos, então eu lamentarei. Muitos de vocês perderam seu dinheiro. Eu teria perdido a vida. Acredite, senhor. Tem sido desagradável para mim vir de Monterrey para questionar seus motivos, sua integridade. Mas o povo de Los Angeles depositou sua fé em mim. Preciso ter certeza. Eu compreendo. Se quiser ir ao forte comigo, eu direi ao sargento Garcia para lhe entregar o dinheiro. Desculpe incomodar, pai, mas o tenente está aqui. O oficial de São Francisco quer que viajemos logo. Viajar logo? Há um navio de Boston que atracará em São Francisco em alguns dias. Podemos alcançá-lo. Que boa notícia. Romero, traga-o aqui. Não quero ficar durante meses esperando que o navio chegue a Monterrey. Principalmente porque Diego decidiu entregar o dinheiro de Los Angeles. É. Afinal de contas, parece que ele descobriu que o senhor não é um bandido. Por favor, senhorita. Senhor Verdugo, quero apresentar o Tenente Santos do Forte de São Francisco. Senhor. Diego de la Vega, do povoado de Los Angeles. De la Vega trouxe o dinheiro de Los Angeles para os suprimentos e eu trouxe o de Santa Cruz. Quer que viajemos agora? Não está mudando os planos? Nós estamos seguros, senhor. Já examinei suas credenciais e tudo parece estar em ordem. Sugiro que você e o tenente vão até a cidade para preparar tudo. Nos encontraremos lá às 2 horas? Vai entregar todo o dinheiro a essa hora, Diego? Sim. Senhorita. Vou fazer as malas. Não vai levar sua filha com o senhor? Eu já tinha pensado nisso. Sempre. Desde que eu era uma garotinha, ele promete me levar à Espanha. Mas nessas condições, com a Espanha em guerra, viajar de navio é sempre perigoso. Sempre existe perigo, Diego, em tudo que fazemos. É melhor enfrentá-lo do que fugir. Entendo. Com licença. Lamento não termos nos entendido, Diego.
Mas isso já passou. Não é? Senhor, eu posso esperar aqui? Voltarei já. O melhor vinho da casa para o senhor, tenente. Quer alguma coisa, sargento? Sim. Eu queria que tivesse alguém aqui que... Ah, outro soldado. Ora, Sim, sargento. Sargento Demétrio Lopes Garcia, soldado do rei, servindo no povoado de Los Angeles. Estou muito feliz em conhecê-lo, tenente. Tenente Rafael Santos, do Forte de São Francisco. Eles servem um vinho muito bom aqui em Monterey. O senhor não acha? É adequado. Quer alguma coisa, sargento? Não, eu só queria ter certeza de que o senhor não está sozinho. É triste estar longe de casa sem ter alguém com quem conversar. Não? Não está de serviço, está? Oh, não, tenente. Obrigado por me convidar. Taverneiro, um copo para o sargento. Sim, tenente. Disse que é de Los Angeles. Sim. Deve ter acompanhado o senhor de La Vega quando trouxe o dinheiro do norte. Sim, eu não o acompanhei. Não, exatamente ele veio primeiro. Sim, isso mesmo. Diego de La Vega e seu criado chegaram na frente dos soldados. Escolta militar. Mas o senhor não acompanhou quem trouxe o dinheiro? Sim, eu não o acompanhei. Mas fui eu que trouxe o dinheiro. Saúde. Saúde. Ah. Diga uma coisa, sargento. Pergunte, tenente. Tem dinheiro com você? Dinheiro? Oh, esse dinheiro. O dinheiro do qual estávamos falando. Esse dinheiro está num lugar seguro por causa dos bandidos, entende? Sim. Taverneiro? Sim, senhor. Me dê licença, sargento. Sim. Sargento Garcia, procurava o senhor. Tenente Santos, o senhor Serrano não está com o senhor? Eu vou vê-lo depois. Ele tinha coisas a fazer. Entendo. Ah, Dom Diego, que bom ver o senhor. Tome um pouco de vinho. Não, obrigado. Importa-se vir comigo até meu quarto por um momento? Eu tenho que lhe falar. Oh, já descobriu o que fazer com... O senhor sabe o quê? Sim, eu já decidi. E agora todos sabem o quê. Se preparando para voltar para Los Angeles, hein? Nós vamos entregar o dinheiro ao senhor Verdugo. Oh. Sargento, o senhor ganha um pouco de peso. A comida daqui é boa? De Monterey? A comida daqui mal dá para um pombo. Então, o que, que é isso? Este é o cinto do dinheiro, Dom Diego. É por isso que eu estou mais gordo. Carregar este dinheiro é muita responsabilidade, Dom Diego. Ora, acalme-se, sargento. Vai emagrecer logo. Ficarei feliz em perder um pouco deste peso. Faz muito mal a minha coluna. Desconfiam de você? Todos acham que sou o Tenente Santos. Nosso líder ficará muito feliz.
E o plano é o mesmo? Acamparemos no Canyon. Farei sinal para você. Senhorita, com sua permissão, gostaria que fossem comigo à minha casa em Santa Cruz. Assim nós cortaríamos pelo menos metade do caminho. Tenho a certeza de que será melhor. Tenente Santos, mandar apenas o senhor para proteger o dinheiro? Eu deixei os soldados a 10 quilômetros da estrada, senhor. Não só para manter a estrada limpa, mas para evitar qualquer imprevisto. Afinal, uma tropa de soldados protegendo um cavalheiro e sua filha seria um tanto incomum. O senhor foi muito esperto, tenente. Don Diego. Senhor Verdugo. O dinheiro ficará sempre comigo. E isto. Estou preparado tanto para o melhor quanto para o pior. Vamos rezar para não precisar usar, senhor. Gostaria de convencê-la de que esta viagem é perigosa para uma mulher. Eu não tenho medo. Vai sentir saudade? É claro. Afinal, quem vai discutir com você? Adeus. Adeus. É uma carga preciosa, Romero. Eu sei disso melhor do que o senhor. Eu verei em Los Angeles, Dom Diego, assim que o Cabo Reis estiver em condições de viajar. Adeus, sargento. Adeus, meu bom amigo. Está com fome? Eu também não. É melhor parar e descansar os cavalos. De algum jeito, não parece justo. Sempre há trabalho para o Zorro. Ele resolve o problema dos outros, menos o dele. Está muito cansada? Nós cavalgamos muito. É, pelo menos 10 quilômetros. Tenente Santos. Onde estão os homens? Deviam nos encontrar aqui, não é? Aqui é o local de encontro. Pode descansar, senhor. Eles chegaram aqui antes do amanhecer. Que animal magnífico! Sim, parece que perdeu o cavaleiro. Espere aqui.
Era a mesma coisa que pegar o vento. Eu não teria alcançado, nem mesmo contornado. Que estranho. Eu vou segui-lo, Bernardo, para ver se o pego. Senhor, o que aconteceu? Meu cavalo. Fantasma. Ele me trouxe até aqui. Cuide dele, sim. Por favor. Tenha calma, vai montar de novo. Não. Não. Me diga quem é o senhor, de onde é? Eu sou Tenente Santos, do Forte de San Francisco. Traga água, depressa. Dê a ele. Morreu? Esse é o Tenente Santos. O homem que está com Ana Maria e o pai dela é um impostor. Eles correm perigo. Sim, agirei com o Zorro. Vai. Muito bem, fantasma. Iremos juntos. O que é isso? É o canto de uma ave. Eu nunca ouvi uma ave cantando assim. Com sua licença. Eu vou dar uma olhada. Não fique assustada, querida. Tenho certeza de que os soldados nos encontrarão. Senhor? Senhor, sim? Uma pergunta. Acha que tudo está acontecendo como devia acontecer? Como assim? Eu não sei, senhor. Mas tive um pressentimento. Não sei se entende. Acho que sei o que quer dizer. Eu também tive um pressentimento estranho quanto a tudo isso. Talvez não seja nada, mas eu acho que é melhor o senhor deixar sua pistola preparada. É melhor que o Tenente Santos e eu fiquemos de guarda, pelo menos até os soldados chegarem. Papai! Eu devo minha vida ao senhor. Tenente! Tenente! Aqui, senhor. Pablo! Largue sua pistola. Larguem suas armas. Os dois. Eu estou mandando. O homem que está com você. Pablo, meu antigo criado. Ele é um ladrão. O que isso significa, tenente? Nós queremos o dinheiro. Traga-o aqui. Senhor, eu mandei me dar o dinheiro. Pablo. Não tem escolha, senhor. Entregue o dinheiro. Romero, atrás dele. Thank you.
Muito bem. Fale. Se dá valor à sua vida, fale, fale logo. Quem é o responsável? Quem lhe deu ordens? Por favor, senhor. Eu não sei as respostas. Então me diga tudo o que sabe. O outro fugiu. Excelente tiro, senhor. Infelizmente, ele poderia nos dar informações valiosas. Mas ele estava tentando fugir. Não teria ido muito longe. Eu atirei sem pensar, senhor. Por causa de meus amigos. Se tivesse acontecido alguma coisa com ela... Eu não sei quem é o senhor. Mas sei que nós lhe devemos nossas vidas. Querida, esse é o homem de quem lhe falei. O Zorro. Pela segunda vez, senhor, salvou a minha vida. O rumo norte ainda é perigoso. Por favor, voltem a Monterrey. Não virá conosco? Não, senhorita. Mas eu prometo uma coisa. Nunca estarei distante de vocês. Como posso agradecer? Adeus, senhorita. Nos veremos de novo. Agora já conhece o bandido Zorro. Eu não sei se ele é mesmo um bandido. Acho ele o homem mais maravilhoso que já conheci.